Os rinocerontes são animais altamente perigosos, ver um tal de perto pode ser bem intimidator. Esse vídeo foi postado em junho de 2014, esse gravaqueo comica com a visão desse rinoceronte macho, esse aproximando calmamente de GUIA turístico sentado em gaipe. O rinoceronte continua esse aproximando, embora bem lentamente, e ainda não parece mostrar nenhum sinal de agresso, pelo menos até esse momento. Depois de vários minutos de entrequeio com esse cara, o animal decide dar-me a volta e correr na direção oposta.